pessoal, conheço castanha há muitos anos, 57 anos, descendente português. Já tentei de várias formas, todas ficaram boas. Mas eu tentei uma última agora nesse Natal de 23 e compartilho com vocês. Minha mãe e meu pai sempre faziam, cortavam um pedacinho, só um pedacinho da castanha e colocavam para assar no forno direto, uns 200 graus por meia hora. Descascava bem, mas tinha vezes que não, algumas não. Aí, vendo vários vídeos, descasca, corta aqui corta aqui, põe na água com sal. Aí eu resolvi fazer um teste que dessa vez me agradou muito. Então eu dou esse talho, ponho na água, começou a ferver, coloco por uns 10 minutos, aí eu venho na air fryer, deixo assando em 180 graus por uns 30 minutos, ficou espetacular. Eu vou começar a cozinhar e depois eu vou assar. E quando que estiver pronto eu faço um outro vídeo e mostro para vocês. Abraços.